Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Chrono Trigger. Primeiramente, vamos dar uma modificada no equipamento dessa galera. Ah, na real, caraca, eu acabei de lembrar de uma coisa muito, muito, muito boa. Uma coisa que vai ajudar a Luca de uma forma absurda, cara. Absurda. Que é eu chegar e trocar ideia com o pai dela. Falando com o Taban, ele vai. Pô, ele tem uma boa quantidade de equipamentos que ele pode ceder, e inclusive uma camisa que ela aumenta. Aumenta 3 de velocidade, né? Pronto, agora que eu ouvi meu pai dar o cafezinho ali, ele vai ficar por aqui. Vai entrar de Taban. Só que são coisas que você pode ir pegando ao longo do jogo, né? Aí tá com imunidade. Vou botar armadura nova nele pra também dar um negócio de imunidade. Quem que tá com outro... você... Velocidade, imunidade, isso aqui dá força, cara, eu não... Vou botar isso aqui também, pra você ficar igual... Ayla. Prontinho, agora eu vou dar aquela salvada bonitinha antes de a gente seguir o nosso rumo para fazer esse belíssimo final. Ah, na real, tem mais uma coisa que eu posso fazer que talvez vai. Talvez não, né? Com certeza vai ajudar. Eu tenho esses pontos de magia, eu vou botar tudo na Luca. A Luca tem que tampar na magia. Tá. Agora vai ficar então também todo mundo com 16 de parada. Vou botar esses pontos que sobraram no Glen, pro Glen ficar com o máximo de força mesmo, sentar tipo com vários equipes que aumentam a força. Eu já ia colocar esses pontos neles de qualquer jeito mesmo, então. É isso ainda, sobrou 2. Ok, então chegou a hora da verdade, a hora que. Pô, pela primeira vez eu vou. Eu vou usar a Epoch para chegar no Aros. Eu acho muito vacilo destruir a Epoch, sabe? Nós realmente estamos indo? É, estamos indo. Será que podemos arrebentar sua concha exterior com a Epoch? Isso, certo? A Epoch não morrer? A Epoch vai nos levar. Vamos rolar os dados. Acreditamos em você, Epoch. Ah, não desistir? É pior que não desistir também. Temos que vingar o clone, cara. Vamos lá, Epoch! Eita! É muito dá pra ver ali o escondido da Epoch virando. Que doidinha. É, acordamos dentro aí do... Tipo, nem precisava disso, né? Porque a fonte dela tava... A fonte... É... A concha dela já tava aberta, então, tipo... Mas... Fica aí para ter um momento de diferenciação na nossa batalha contra esse alienígena que dá o que falar. Vamos lá enfrentar esse cara. Não sei o que vai fazer.
Acho que é isso que eu vou fazer. Vou botar você pra fazer queda e você pra dar explosão. Cara, é muito dano. Esse golpe duplo deles é pico. Isso aqui vai ser. Ah, vou aproveitar então para destruir o outro braço. Que na certa vai acontecer. E também na certa a Ayla vai ficar doidinha. Então você já prepara aqui para na certa. Tudo calculado, muito friamente calculado. Pô, eu dei uma boa quantidade de dano antes de até mesmo conseguir usar esse golpe aí, que tipo, ele é meio que consideravelmente bem rápido, né, partindo do ponto que ele usa o negócio que deixa geral confuso. Então, pra tacar a bomba mesmo. Então, gente, acho que nesse golpe ele morre. Morreu. É, agora estamos aí muito pronto para poder enfrentar a terceira e a última vez que eu faço isso, né, cara? Porque o 13º final ele não envolve esses rapazes. Cara, eu vou botar você pra dar um chute triplo naquele bicho ali. Você vai usar um Mega Elixir. Você usa a proteção em si mesmo. Ah, merda. Opa, diminuiu a defesa, é agora a hora de brilhar. Tipo não. Queda. Cara, esse golpe é muito bom. Ah, eu queria ter esse golpe, né? Que esse golpe. Pô, cortar a vida ao meio de um chefe. É bem roubado, né, cara? Bora, Lucas! Explode essa galera! Pô, agora eu tô pensando numa coisa muito aleatória. Não, não tão aleatória assim, né? Porque eu sou tão antiga, mas um desses portais aí de Vortex, se eu não me engano, eu vou precisar. É, eu vou precisar estar com o Crono vivo, então tipo, eu ainda vou ter que reviver o Crono para poder fazer essa parte. Nada que seja tipo, muito demorado, né?
Vou ter que fazer. Eu tô com o pessoal bem na merda de HP, né? Mas... tô nem ligando. Usa aí então o Mega MX só pra... eu acho que não vai passar dessa. É, morreu. Vamos ver o que esse final aí nos traz. Aí todo mundo acorda no fim dos tempos. Geral dormindo. Com a morte de Lago, os portais serão sem dúvida fechados. Retornem para sua era agora, ou corram o risco de se perderem no fluxo temporal. Ah, ok, né? Vamos voltar para o tempo e salvar Crono. Kino esperará ela. Não está preocupado com ele? Parece que será a última vez que nos veremos. Você não... devo retornar à Idade Média para proteger a Rainha Lene. Caraca, ninguém... ninguém vai se preocupar... ah, então... que final triste. Aí lá em casa. Adeus, ficar forte. Nem falou nada com ninguém, nem fez amizade, né? Tchau, Lobo. Não podemos escapar da morte. Algum dia nós iremos falecer. É. Esperem. Há algo... ué, todos eles já partiram? Eu esqueci de dar-lhes isto. Tudo bem. Ó, que velho da desgraça, cara. Vamos comemorar. O Crono não vai voltar. É a última noite da Feira Milenar. Venha junto com a Princesa Nádia. Segura, enfim, que guarda prospere por mais 1000 anos. É. Ah lá, como podemos ver, a mãe da Luca continua paraplégica. Eu também não salvei as pernas dela. Provavelmente aquela área lá, é, ao sul de Guardia, tá toda... que é porre, né? Porre e mais uma outra parada. Tá tudo na merda por causa da guerra. Não tem mais árvore, porque eu não plantei árvore. Esse é tipo a parada do... ganhamos, tipo, mas a que custo? Muita doideira. O que foi, Luca? Ué. Será que tem que fazer mais alguma outra coisa? Ah, tem um Glenn ali. Opa, tem um Magnus ali. Ah, aqui o Robo. Não tinha visto ele. Ah, ele lá. Ah, só é esse grupo mesmo. Como todo mundo chegou aqui, achei que o portal havia sido selado. Agora ela faz os portais. Eu remendei com o teleporte. E acoplou na máquina do tempo?
Você é o homem do fim dos tempos. Você deixou para trás o ovo do tempo. Ele, como pode ver, é... blá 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 blá. Você entendeu? Então, em outras palavras, podemos reviver Crono? Sim, é possível. É por isso que estão todos aqui? Então vamos logo pegar Crono. É, agora não tem mais disso de, quatro pessoas. Aí está, nossa menina está te procurando. Por que você não fica com seu pai? Mas não se preocupe, eu trarei o grande bobão de volta. Confie em mim. Pô, esse teletransporte está muito melhor do que o outro. Teletransporte não, né? Viagem no tempo. Tenho um presente pra você, Nadia, pra comemorar esse dia. Manda o papo. É o sino de Belém. O sino de Nadia é um substituto do sino de Lene, que soou pelos últimos 400 anos. Doravante, o sino de Nadia soará orgulhosamente. É lindo! Agora você pode fazer as honras. Aí. Ah, saiu voando. Ei, ajude-me. Ei, assim que a Mali morre também. É, esse no fim das contas é o final mais triste, né? Porque claro que a galera foi atrás dele, né? Mas o início é bem merda. Que todo mundo, nem pensa na... Não, claro, ninguém ia pensar na possibilidade de ficar revivendo os outros, né? Mas a gente sabe. No fundo a gente sabe. Esse crédito, o resto deve ser a Marley apoiada nessa árvore, triste, pensando, putz, o Mudinho morreu. Quando toca essa música triste. Pô, foda que eu tô cansadão, essa música tá dando uma preguiça. Mas vamos que vamos, ainda tem muito progresso pra ser feito nesse jogo. Não é tanto progresso assim não, convenhamos. Mas... existe progresso a ser feito. Ah lá! Finalizaram os créditos. Tá aí o nosso final. Ah lá! Tá vindo ele! Tá revivendo da jaula o monstro! É isso? Ué, não vai começar o outro crédito não? Ah tá, começou. Esse é o final número 2, reunião. Eu tô com contagem de 13 finais porque teve um que eu fiz repetido, né? Que é aquele que você pode zerar no início do jogo usando apenas o Crono ou a Crono e a Marley, ou você vence o Lavos na forma mais difícil dele, que é no momento que o Crono morre. Se você meio que conseguir fazer com que o Crono não morra, aí você faz esse final acontecer. Bem, agora como podemos ver, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Falta só o 13º, que é o final exclusivo do Nintendo DS, que eu vou estar fazendo, no, começando a fazer, né? Porque ainda vão querer, eu acho que uns 4 episódios ainda, talvez 5. Então, até o próximo episódio, é nóis! Nice.